E tem 17 processos, 48.500, 21.16, 2007-37. Recurso administrativo interposto pela empresa LS PAR, limitada, em face do despacho 1760 de 2012, emitido pela SGH, que não aprovou a revisão dos estudos de inventário do Ribeirão Pindaíba, localizado na subestação 60, no estado de Goiás, e revogou os despachos 2695 de 2007 e 3716 de 2009, que concederam, respectivamente, o registro ativo e o aceite aos estudos. Diretor-relator, doutor André Peptoni. Em 11 de abril de 2007, a LS PAR solicitou registro para elaborar a revisão dos estudos de inventário hidrelétrico simplificado do Ribeirão Pindaíba. Tal solicitação foi indeferida por meio do despacho 1583, também de 2007, em razão de o pedido não ter contemplado todo o potencial hidroenergético do rio. Após a apresentação da justificativa de que o interessado buscaria identificar todo o potencial do Ribeirão Pindaíba, desde a sua nascente até a sua foz, revisando inclusive a divisão de quedas identificada pelo estudo anterior, a SGH, pelo despacho 2695 de 2007, efetivou como ativo o registro para a realização dos estudos de inventário do Ribeirão Pindaíba, com previsão de entrega até 30 de abril de 2008. Em 28 de fevereiro de 2008, a empresa solicitou prorrogação do prazo para a entrega dos estudos e, por intermédio do ofício 533 de 2008, a SGH prorrogou o prazo para a entrega até 30 de outubro de 2008. Em 30 de outubro de 2008, o LS PAR protocolou na ANEEL a revisão dos estudos de inventário do Ribeirão Pindaíba para obtenção do aceite técnico. Pelo despacho 710 de fevereiro de 2009, a SGH, fundamentada na nota técnica 81, negou o aceite, em razão de não ter atendido de maneira satisfatória os itens de verificação do checklist. A SGH, contudo, facultou a reapresentação dos estudos pela interessada até 29 de junho de 2009. Em 10 de junho de 2009, os estudos foram reapresentados e o despacho 3716, de 1º de outubro, com base na análise realizada pela nota técnica 327, concedeu o aceite. A SGH, mediante a nota técnica 243, agora de 2012, concluiu que os estudos de inventário de Ribeirão Pindaíba não apresentavam condições para sua aprovação, em razão da falta de conteúdo técnico para a caracterização adequada da potencialidade hidroenergética da bacia hidrográfica. Segundo a SGH, o processo revelou pendências técnicas quanto aos estudos topográficos e cartográficos apresentados em relação ao perfil longitudinal do Ribeirão. Diante dessa conclusão, foi exalado o despacho 1760, de maio de 2012, que não aprovou a revisão do estudo do Ribeirão Pindaíba e revogou os despachos 2695 e 3716. E resignada, em 11 de junho, a LS PAR protocolizou o recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo contra o despacho 1760 e alegou que utilizou os procedimentos estabelecidos no manual de inventário e nas diretrizes de cartografia, realizou, em razão dos questionamentos levantados na nota técnica 243, novo levantamento de campo a partir de marcos oficiais do IBGE e reocupou os marcos anteriormente implantados, bem como levantou novos pontos ao longo do perfil do rio em estudo, informou que a época da apresentação dos estudos não era usual a disponibilização dos arquivos RINEX de sua totalidade, e apresentou relatório técnico elaborado pela projetista e relatório elaborado pela empresa especializada em serviço topográfico, bem como os arquivos magnéticos com os RINEX correspondentes ao processamento. A SGH, por intermédio da nota técnica 512 de 2012, manteve a decisão constante no despacho 1760 de 2012. E pelo despacho 3654, o diretor-geral concedeu o efeito suspensivo requerido pela empresa por entender estar presente o requisito do justo receio de prejuízo de difícil ou incerta reparação ensejador da suspensividade. É o relatório. Procuradoria. O recurso administrativo interposto pela LS PAR LTDA não contém alegações de cunho jurídico e, por essa razão, a Procuradoria não se manifestou. Recepciona-se do recurso administrativo, eis que preenchidos os pressupostos legais de admissibilidade recursal. Verifica-se da nota técnica 243 de 2012 que a SGH reprovou a revisão dos estudos de inventário simplificado do Ribeirão Pindaíba, após identificar inconsistência no levantamento do perfil longitudinal do rio e na restituição aerofotogonamétrica, que foi elaborada considerando o seccionamento do curso d'água em três trechos distintos,
com níveis diferentes de profundidade dos estudos, inclusive em relação às escalas. Consta da nota técnica que o perfil foi elaborado de forma compartimentada, privilegiando a área do trecho 1, já que o perfil longitudinal para os trechos 2 e 3, que abrangem quase 200 metros de queda, foi obtido apenas a partir de restituição aerofotogramétrica, sem levantamento de campo. Além disso, constatou-se que todos os pontos levantados ou marcos de apoio suplementar tiveram suas coordenadas planimétricas e altimétricas derivadas do marco base PA09, que não é tido como oficial, já existente e pertencente a uma rede de apoio a diversos empreendimentos na região do Ribeirão Pindaíba. Segundo a área, o empreendedor informou apenas que o marco implantado foi ajustado a partir de vértices oficiais, que foi usado o VT Luiza do RN1288L. A SGH, contudo, informou que os relatórios de processamento apresentado, abordando a dinâmica dos pontos derivados do marco base PA09, sem qualquer referência de ajustamento de marco. Diante disso, a SGH não teve meio de aferir ou estimar os valores de altitude dos marcos apresentados. Segundo a superintendência, esse procedimento não atende às diretrizes de cartografia e topografia da ANEEL, não encontra respaldo metodológico e prejudica a análise do perfil longitudinal do Ribeirão e a avaliação de sua vocação energética. Para esclarecer os questionamentos técnicos apontados na nota técnica 243/2012, a empresa realizou nova campanha de campo com vistas à coleta de pontos de nível d'água, VNAs, com reocupação dos marcos base, a partir de marcos geodésicos e de referência de nível oficial. Segundo a empresa, o novo levantamento confirmou, a menos de pequenos desvios inferiores, a precisão demandada de forma inequívoca o levantamento anteriormente realizado. A SGH esclareceu que os novos levantamentos consideraram a estação SAT 92841 como referencial tanto planimétrico quanto altimétrico, sendo considerada a altitude geométrica elipsoidal e o modo geoidal para fins de processamento. A área técnica observou, contudo, que os pontos de nível d'água apresentados no momento do recurso não são os mesmos coletados à época da entrega dos estudos em 2009 e que as referências planialtimétricas dos dois levantamentos são totalmente diferentes. Diante disso, não foi possível conferir se os pontos de NAs atuais e os NAs antigos estão no mesmo perfil longitudinal. Segundo a SGH, no que se refere especificamente a um perfil longitudinal, não é possível atestar a influência do marco base, o PA09, uma vez que os novos pontos derivam de uma outra estação. Os pontos antigos derivam do mesmo marco PA09, porém este marco tinha suas coordenadas planimétricas ajustadas desde a estação planimétrica do vértice de triangulação do 2431, que é o Luiza, enquanto sua altimetria era ajustada a partir da estação de referência do nível 1288L, o que não é adequado metodologicamente. A superintendência atestou que, como os dados não são compatíveis e os estudos atuais não guardam relação com os estudos cartográficos e topográficos do estudo de inventário realizado pela empresa, não se pode concluir que o perfil longitudinal do rio tenha sido levantado de acordo com a precisão exigida para aquele tipo de levantamento. Quanto ao argumento de que o caso de eventual necessidade de esclarecimento ou de complementos, a SGH deveria solicitar a adequação das inconsistências, o estudo apresentado encontra-se na fase de verificação das condições técnicas conclusivas para a escolha da partição de queda, que contempla os aproveitamentos ótimos de que trata o artigo 15 da Resolução 393, de 98. O exame previsto no artigo 15 constitui a etapa determinante para a aprovação e escolha dos estudos de inventário, mediante a apreciação de alternativas de partição de quedas. Em outras palavras, essa análise busca confirmar que o estudo possui o conteúdo técnico necessário e suficiente para definir o melhor aproveitamento do potencial hidroenergético. Assim, para cumprir esse requisito, o estudo deve estar completo, não conter erros inaceitáveis, ser elaborado segundo as melhores técnicas, bem como as diretrizes, orientações e normas da ANEEL, e não demandar novos levantamentos de investigação. Essa etapa fecha o ciclo, o qual os estudos são considerados aptos à aprovação ou são considerados insubsistentes, por desrespeito às normas técnicas ou legais e destinados à reprovação. A não aprovação do projeto, portanto, não é uma penalidade, trata-se exclusivamente de procedimento decorrente da aplicação direta do disposto no artigo 15 da 393. Dessa forma, o despacho 1760 de 2012 deve ser mantido, pois conforme atestou a SGH,
mesmo após os esclarecimentos oferecidos na fase recursal, não ficou demonstrada a compatibilidade dos levantamentos topográficos realizados para a elaboração do perfil longitudinal do rio Ribeirão Pindaíba, portanto, os estudos apresentados permanecem inconclusivos. Com apoio nessa fundamentação e disposto no processo 48.500.00.21.16.2007.37, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela LS Par em face do despacho 1760 de 2012, emitido pela SGH, para no mérito negar-lhe provimento. Aqui é uma pena, né, que é um estudo de inventário que começou os esforços em 11 de abril de 2007, praticamente 5 anos depois estamos chegando, invalidando o trabalho feito pelo agente. E, certamente o potencial vai estar disponibilizado para novo estudo. E aí, discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator, de tudo decidiu por conhecer da Cruz Administrativa interposto pela LS Par Limitada em fase de despacho 1760 de 2012, emitido pela SGH, para no mérito negar-lhe provimento.